Olá, amigos do canal do Cícero e da Madalena. Há mais ou menos 7 anos atrás, eu tive o privilégio de conhecer esse senhor que está aqui na nossa presença. E um dia, conversando com ele, eu tive o desejo da gente fazer uma gravação da história desse homem que hoje tem... Ele vai falar. Quantos anos? 88. 88 anos. Seu nome completo para nós, por favor. Gustavo Augusto da Silva. E a gente chama ele de tio Gustavo. Tudo por conta, tudo por conta do carinho que nós pegamos por ele, porque esse homem que vocês estão vendo aqui, gente, nessa quarentena, ele ficou tão desenxavido, um homem que trabalha desde quantos anos? Desde uns 10, 15 anos por aí. É, e hoje ele é um dos melhores cafeicultores da região, um produtor de café muito bom e tio desse amigo nosso, muito querido, que a gente tem chamado Toninho Baquião. Agora o senhor vai falar para nós um pouquinho do tempo, quando o senhor começou a lidar na roça? Quando eu comecei a lidar, o papai morou 14 anos lá em Pratapos. Ele tinha uma olaria lá, eu comecei a ir na olaria, trabalhando. Eu não tinha dinheiro para pagar um menino para me ajudar. E o papai, não, sozinho não, porque eu sei fazer tudo na olaria. E eu trabalhava direto. A estrada de passar a beirania, tinha muito movimento, gente, né? Mas você trabalhando hoje, domingo, dia santo, é pecado? Não. Deus vai me dar um pedacinho de terra para mim. Porque se eu trabalhasse dia, domingo, dia santo, e meio de semana ficasse à toa, mas não, era direto. Eu me acachasse a chupar picolé. Nessa época eu não chupava um picolé para segurar, porque o dia que o papai vendesse lá, eu queria comprar um pedacinho de terra para mim. Quando ele vendeu, aí nós veio para cá, eu comprei 3 arqueiros. Deus é tão bom para mim, que os outros falaram que era pecado trabalhar. Eu falei, não, Deus vai me dar um pedacinho de terra para mim. Eu não pedia junto com o papai, não. Apareceu 3 arqueiros de terra junto com o papai ali em cima. Olha só. Então a mãe não precisava nem fazer almoço. Eu ia lá, trabalhava, quando era hora de almoçar, eu vinha almoçar, voltava para trás. Olha só, e tocava que os 3 arqueiros, eu sentia o burrinho. Põe o burrinho de pato, arriscava, mas aí o burrinho, eu fui buscar boi no pasto para carrear, e uma faísca matou o burrinho. E eu fiquei assim, eu falava, mas não andava, fiquei. Aí foi gritão, o rapaz estava perto lá, pegou o carro de boi, veio e me trouxeu aqui. Tava aí, tempo de chuva? Tava chovendo ou tava tempo de chuva? Chuva por pouquinho, chuva passageira. Passou a chuva? É, foi rapidinho. Aí o rapaz trouxe, encostou o carro ali. Aí ele pôs eu dentro do carro, eu falava, mas não andava, não tinha jeito. Quer dizer que o raio matou só o burrinho, burrinho e o senhor, não. Graças a Deus, não, mas ficou com... Falaram pra mim que é por causa que, diz que a reis é mais fraca do que nós. E o freio na boca do burrinho também, falaram isso. Puxou aí, o raio pra ele? Aí o rapaz encostou o carro ali, eu desci, encostei na parede, aí eu andei pra dentro. Agora, ele tava me falando que o carro que ele tá falando é o carro de boi, viu, gente? Carro de boi. Porque nesse tempo era cavalo, ninguém tinha carro, não, nem trator. Era carro de boi, de a pé. Eu ia para a escola, não estudei pouco, escola, não tive escola adiantada, não. Escola da roça, mas ia de a pé. Sim. A distância de uma légua de a pé. Uma légua dá 7 quilômetros, é isso? 7 quilômetros. 7 quilômetros. Quantos anos o senhor tinha quando morreu o burrinho? Quando morreu o burrinho, e agora aqui. O senhor não lembra? Não lembro, né? Mas já era um moço, não era casado, mas já era um moço. Põe que eu tinha 70 anos, né? Não lembro. 17? 50. 50, tá. Porque 50. Eu ia falar pro senhor, mas com... 50 anos. Ah, tá. Já faz tempinho, faz bem tempo. Aí o burrinho foi, mas graças ao meu bom Deus, o senhor ficou. Burrinho. E o senhor estava falando que o senhor não queria dar um susto na sua mãe, né? Porque não, se o senhor chegasse... Não, assustar ela, não. É. Mas aí, quando eu entrei pra dentro, aí ela viu diferente. Não, mãe, eu tô bom, tô andando, coisa. Aí, aqui desse lado aqui, ó, sapecou tudo. Né? Sei. O da faísca, né? Mas, e, primeiro, a gente tem que ter fé em Deus, né? Sim, é verdade. E... Mas é que eu falo, aí de trabalhei, Deus me deu 3 arqueiros de chão. Eu queria um arqueiro... E não pedia junto com o papai. Então eu falava para o senhor, trabalhar não é pecado, não. Pecado se a pessoa trabalhar domingo e meio de semana, né?
ia à toa, ia lá para a cidade, coisa. Aí eu não ia. E eu gostava de picolé, eu não comprava um picolé para segurar. O dinheiro para comprar. Comprar um pedacinho de terra. E a bênção foi tão grande que foi do lado da terra do seu pai. Pois é, eu pedia, mas não pedia junto com ele. Deus foi tão bom para mim que veio e comprei junto com o papai. Essa terra... Só tinha uma estrada no meio ali, no arto ali em cima. Era de lado da estrada e de cá. E essa terra ainda é do senhor até hoje? Não, agora é do meu genro. Ah, sei. Já que já entreguei, já passei tudo para ele. É, quando ele fala assim que é do genro dele, é porque ele tem uma filha. E a filha, graças a Deus, foi uma excelente filha e é até hoje. Acabou namorando o genro, que chama Cláudio. E eu fiquei sabendo desse namoro, ainda falei até para minha esposa, falei para o Baquião, esse homem precisa de alguém, né? Porque só tem ele de homem na família, a esposa e uma filha, e Deus trouxe um filho que ele não teve. O senhor falou que o senhor casou já de idade, não é isso? 54 anos. Casou com 54. Aí a menina nasceu, aí ele não quis tentar a segunda vez por conta da idade, não foi? A gente, que eu não tenho fazenda, né? A gente ia pensar, não, tem que pôr na escola, coisa. Agora Deus me ajudou, que eu consegui. Aí ela quis ser dentista. Uhum. Trabalha lá, formou. Eu lembro quando o senhor montou o consultório dela, eu lembro. Eu lembro. Tava, eu não vi o lugar ainda, mas eu lembro do comentário que o senhor deu. Um consultório montadinho para ela, né? Trabalho, e ela te deu dois netinhos? Dois netinhos, que não é porque meu netinho, não é uma garota. Muito inteligente, os dois menininhos. Isso sabe? Traz vida pra gente, não traz? Ah, só estou vendo. Traz. Eu tava falando ali que o senhor deu até uma engordadinha, tio. deu uma engordadinha. É porque eu fiquei 5 meses parado dentro de casa por causa desse problema, né? Mas não tava bom dentro de casa? Ah, não. Eu não queria deixar eu vir, não. Eu sei. E fui contrariando eles. Não, se Deus quiser, não tem perigo, não. Só que eu trabalho sozinho, não trabalho no meio de ninguém, não. É. Por causa da idade, né? Uma coisa que eu vou falar para vocês, esse senhor, quando é época das panhas de café, esse homem, graças a Deus, toda sexta-feira, os catadores de café dele recebem. Todas, e se ele viajar, gente, se ele precisar viajar por um motivo ou por outro, ele tem um sobrinho aqui, que é o Toninho Baquião, ele já vai lá, deixa o dinheiro na mão do Toninho Baquião, na sexta-feira à tarde, todo mundo recebe. Deixava, né? Agora tem o genro. A Madalena fez uma boa lembrança, agora tem o genro. Agora é o genro, né? Agora é o genro, o Claudinho que arruma. O Claudio toma conta. E olha que coisa bonita, é o amor desse sogro para com o genro. Isso é muito bonito e difícil de encontrar. Mas é a prova aqui que ainda existe. E essa casa que nós estamos aqui hoje, ela tem quantos anos? Olha, quando o papai comprou aqui, já tinha ela. Ela já tinha um certo tempinho. Agora, eu creio que faz mais de 50 anos, eu perdi a conta. O papai comprou, quando ele comprou, já tinha essa casa. E no caso era só a casa ou tinha mais alguma coisa, um paiol, alguma coisa assim? Tinha tudo, só não tinha essa aí, papai que fez, e uma cozinha separada ali também foi o papai que fez. Agora o paiol, aquela outra, tudo já tinha. Ah, já tinha. E os terreiros cimentados não tinha nada, não. Ah, foi o cimentado foi depois, foi bem depois. Que cimentou, né? E até agora eu tava descendo com a Madalena ali, encontramos ele descendo de trator, gente. Pega o tratorzinho e vem e trabalha. Ainda come marmita ainda, seu comer? Marmita. Marmita, olha lá como é que ele falou gostoso, marmita. Eu falo assim, você vai em casa almoçar, fala de jeito nenhum. Hoje eu janto de noite, já tiro a marmita, quando é amanhã cedo já vem. Aí eu voltar lá para almoçar, não. Aí a viagem é 7 quilômetros. Para ir lá não compensa. Pode. E eu até falei pro Montoninho, eu vou contar aqui agora como é que foi. Um dia nós estávamos na casa do irmão Toninho, que é o sobrinho dele, que é um sobrinho que ele ama muito, eu sei disso. Tem uma estima muito grande por ele. E chega esse senhorzinho, uma camisinha branca, surradinha, um sapatãozinho no pé, chapéuzinho na cabeça. E falou assim, eu vim pegar aqui um... E falou lá o que ele foi buscar lá. Aí esse adubo, né? Eu acho que é. Aí o irmão Toninho falou, não, pode pegar lá. Mas não falou nada. Aí... Eu me lembro de uma coisa, benção, falou para ele. Ele respondeu, Deus abençoe. Aí ele foi lá, eu só olhando, ele foi lá, pegou lá uns 10 sacos lá mais ou menos, botou no trator e saiu. E eu na minha ignorância, né, Madalena? Na minha ignorância, eu falei assim, esse homem trabalha aqui? Aí o Montoninho, muito inteligente, falou, trabalha. Eu falei, rapaz, nessa idade, pelo que eu tô, quantos anos que ele tem? Aí ele falou assim, já deve estar aí para uns... 77, 78, por aí, 79, por aí.
Eu acho que foi até acho antes. Que tinha 81, né? Não, 81 foi quando foi eu conversei antes? Com ele, que ele queria fazer uma gravação. Sim, entendi. Aí eu falei, meu Deus do céu, e trabalhando desse jeito, animado, com tempo de chuva. Aí ele falou, é. Aí eu falei, mas ele é empregado aqui há quanto tempo? Aí ele deu risada. Quando ele deu risada, eu falei, epa, dei um bola fora. Aí ele falou, ó, até onde a sua vista alcançar aqui, ó. Aí começou a mostrar. Depois eu vou filmar para vocês verem. É tudo dele. Tudo dele. E é uma pessoa que não é arrogante, não é nojento, não é exibido. E é um homem direito, direito, direito. Aí, beleza. Conheci o senhor Gustavo, a quem passei a chamar carinhosamente de tio Gustavinho. Um dia eu cheguei aqui, ele tava ali mexendo num encanamento ali, com a mão toda cheia de barro. Que esse homem não para, gente. Arruma encanamento de água, aí mexe num canto, mexe no outro. Aí. Mostra as mãos aí, tio. As mãos. Deixa eu ver as mãozinhas de um trabalhador. Tá aí, ó. De 88 anos de idade, que Deus tem dado, e a fartura que ele tem também é outra. Aí, eu sempre procurei respeitar os mais velhos. Cheguei, pedi benção pra ele e fui cumprimentar. Ele tava com a mão toda cheia de barro. Aí ele falou, deixa ele ali lavar a mão, aí eu vou te cumprimentar. Eu falei, se o senhor lavar a mão, eu não pego na sua mão mais. E eu acho que ali selou nossa amizade. Ali peguei um carinho mais especial por ele. E aqui estou eu contando uma parte da minha amizade com ele, mas que eu quero entrevistar é ele. Ô tio Gustavo, o senhor morou em casa de adobe, essas coisas? Morei em casa de pau a pique, barreado com a mão. Ah, pau a pique. É, e o piso da casa era terra. Não tinha nem esse vermelhão aqui, não, nesse caso aqui é amarelão, ó. Amarelão, é, não tinha? Bonito. E quem é que lidava para manter a casa sempre barreadinha, arrumadinha? Ah, o papai tinha, nessa época, o papai tinha cinco casinhas assim, cobertas de sapé, toda ela morava gente, nós trabalhávamos junto, uma turma de 5, 7 pessoas todo dia. Trabalhava junto. Aí alguém cuidava das casas, barreava direitinho? É, no dia de fazer barrear, então o papai fazia um tirãozinho, barreava de domingo para não perder dia de serviço. Aí nós todos acostumadinhos ali, fazia o barro, barreava, para no outro dia ir para a roça trabalhar, capinar. Porque naquele tempo era enxada. Agora hoje não. Hoje é rondap, roçadeirinha. Naquele tempo não existia isso. É, só inchada mesmo. Inchada, a lima. Ah, é. E o dia pela frente, vamos que vamos. É, vamos embora. Você vê que ele tá linheirinho ainda, tá, assim, trabalhou tantos anos. Tá, não tá aleijado, não tá torto, graças a Deus. E plantava o que naquele tempo? Feijão, arroz, milho e cana. Fazer rapadura. Ah, então vocês faziam rapadura também? Fazia. Toda semana meu pai levava um carro de boi, de rapadura na Ventania, em Alpinópolis, vendia tudo. Daqui em Alpinópolis é longe, não é? É, daqui da Alpinópolis que... Uns 50? Ah, tá, né? Por aí, e ele ia de carro de boi lá? É, ia com carro de boi. Saia de madrugada? É, e voltava, né? Olha... Vendia tudo? Vendia, era só chegar lá e descarregar, voltar pra trás. Olha. Ventania é uma cidadezinha? Cidadezinha boa, tá boa agora. É? Lá tem essa pedra, essas pedras de que só... Movendo para fora. Aquelas pedras que coloca em muro, coloca dentro. Pedra mineira? É pedra mineira que fala? Aí eu sabe que eu falo pedra de amolar. Ah, eu sei qual que é a pedra de amolar, então, que eu já cheguei a ver. Um veio dela uma vez. Aquilo lá depois a ventania crescer. Olha só. Tem movimento aqui, manda para fora. Entendi. Vende muito. Aí ele ia lá com o carro de boi, vendia as rapaduras e trazia o quê? Ah, voltava vazio para casa. Quer dizer que a compra não fazia não, lá? Não, ia só levar a rapadura mesmo. A compra do mês fazia aqui? Não, fazia aqui mesmo. Quer dizer, o feijão o senhor já tinha, né? Plantava. Arroz plantava? Feijão, arroz. Hoje a gente compra no mercado. É. O arroz vem limpo, tudo. Mas naquele tempo era plantado tudo na roça e colhia. Então o senhor comeu muito arroz socado no pilão? Monjolo. Ah, era no monjolo? Monjolo. E o monjolo ficava onde aqui? Na propriedade? É, ficava embaixo ali. Não tem mais nada dele? Não tem mais nada. Oh, meu Deus, olha que coisa. Porque... Agora, hoje, compra lá no mercado, limpinho, prontinho. Hoje, não é mais aquele arroz integral que o senhor comeu, né? Hoje é um arroz branco, que tudo que tinha de bom tiraram. Hoje, se não fosse a violência, o mundo estava bom demais. Porque daqui a tempo, que eu tinha 10 anos, 15 anos, 20 anos, e as coisas eram difíceis.
os companheiros que trabalhavam com o papai, eles não tinham dinheiro para pagar, não. Como é que eu pagava eles? Eles iam levar um quilo de toicinho, um quarto de arroz, meia quarta de feijão, dois litros de café. Era desse jeito, eu falava trama. Dinheiro é difícil, não via dinheiro não. Agora hoje mudou tudo. Hoje a pessoa vem trabalhar, hoje ele traz a marmita, o senhor paga ele, dá um cheque, ele vai no mercado, desconta. Hoje o problema é que naquele tempo a violência era pouco. Hoje a violência, o problema é esse. Então o senhor chegou... Não, o mundo está muito pior hoje. Então o senhor teve o prazer de ver pessoa trabalhando para o teu pai. Ah, e aí, isso era no final de semana? Que era pago? É, pagava todo final de semana. Então o senhor pegou o costume do seu pai de pagar final de semana, né? Às vezes não, essa semana eu não preciso. Não, então guarda. Mas tinha que pagar. E aí a pessoa levava então um gênero alimentício, era arroz, café. Naquele tempo, dinheiro muito custoso. Não tinha dinheiro? Quando eu era mocinho novo, eles falavam trama, pagava eles, levava toicinho, arroz, feijão, café. E o papai morreu com quantos anos, tio? 80 e... acho que 88, parece. Bom, é a sua idade, mas o senhor não quer isso agora, não. Ah, sai fora! Sai fora! Não, você vai ver muitos anos. Com essa saúde que Deus te deu, essa simpatia, esse coração que o senhor tem, ih, vai passar de 100, rapaz. Vai. E a esposa, eu nunca vi ela aqui na roça, ela não gosta muito de roça? Gosta. Mas eu, quase que a minha menina trabalha lá, a dentista não pode vir, aí por causa que ela não pode vir, ela não vem também. E aí ela fica com os netinhos? Não, os netinhos ficavam lá. Agora por causa desse... esse problema? Aí ficou na casa dele mesmo, por causa da nós de idade. Uhum. Aí arranjou uma menina. Pra tomar conta. Olha eles lá. Entendi. Lá na casa dele. Entendi. Mas aí, a minha mulher quase chora por causa deles. Eles ficavam lá em casa, agora por causa desse problema. Como que é o nome do seu genro? Eu chamo João, chamo Luiz. Os netos. Ah, os netos, os netinhos, produto dos netos. João Augusto e Luiz Otávio. Ah, então são dois meninos. É. Rapaz, que coisa boa. Vai seguir a geração, né? Não é porque meu netinho, muito ativinho, inteligente. Graças a Deus, né? Muito Ô tio, uma pergunta. Aqui o senhor mora, o senhor morou aqui, né? Moremos aqui. Até mais ou menos que ano? Já fazer... Uns 20 anos você foi para a cidade? De 20 para lá. De 20 para lá? Aí o papai comprou uma casa lá e foi para lá. Aí eu fiquei aqui. Agora já faz uns 2 anos mais que eu já passei com o Claudinho. O Claudio? Na minha idade, entreguei para ele. Eu venho, eu trabalho aí, coisa, mas só para não... Eu percebo que o senhor não é apegado com as coisas, né? Porque não. Se o senhor fosse apegado, hein, Cláudio? Se ele fosse apegado com dinheiro e bens, meu irmão, que nem eu vejo muito por aí, né? Ficava segurando, depois que a gente morresse, que... aí eu falei, não, eu estou de idade, você... Entreguei, agora, você tá e eu tenho certeza que o amor de um filho o senhor tem ali. E aí, para ajudar, Deus mandou... Deixa eu mostrar o Cláudio aqui, gente. Hein, Cláudio? Eu tô falando isso, é tão bom que além de trazer você, trouxe dois meninos. Foi. Os homens que ele não teve com a esposa, Deus mandou através do casamento da filha. Graças a Deus. Olha lá, gente. Você conheceu a tua menina, tua esposa hoje? Quantos anos que ela tinha? Ela tinha uns... Ela tá com 34. Faz 10... Ela tinha... 22, por aí. 23. E você nem imaginava, nem passava na sua cabeça, né? Casar com ela? Não. Nada. Você vê como é que é as coisas? E o tio aqui precisando de um homem para dar uma força. E Deus mandou, e de lambuja mandou dois netos. Dois meninos. Aí sabe o que é o resultado, Cláudio? A continuação disso aqui vai ser tranquila. Você vai dar continuação numa coisa que vem e a geração continua. Amém. E aqui está então o Cláudio, que Deus trouxe na vida da família do seu... né, companheiro que está aqui do lado, o nosso Gustavo. Que Deus abençoe você, Cláudio. Você tem um pai aqui, viu? Amém. Né, tio? Vou voltar para cá. É meu filho, casado com a minha menina, é meu filho. Então, é o que eu fico admirado, porque, gente, eu e Madalena conhecemos inúmeras famílias que, infelizmente, os pais morrem, começa. E aí o senhor foi tão inteligente e tão humilde, porque, gente, se nós formos falar, eu não sei quantos mil pés de café que o Gustavo tem. Quer dizer, Deus deu para ele. É muito, né, Cláudio? É 85 hectares. Então, são 85 hectares de café.
Aí tem uns capãozinhos de eucalipto, é. E tem uns lugarzinhos para criar uma vaquinha, né? É. Conclusão da história. E não ficou com misereza, que nem diz o outro. Passou no nome do... Eu fiz igual o papai fez. O papai passou para nós, para a família, em vida. Aí eu fiz, o que acompanhei ele. O que ele fez, eu passei para o Claudinho, casar com o menino. É, eu venho para cá, mas agora entendeu. Os meus pais também. Distrair. Os meus pais também. Recebeu do meu avô, nem no nome deles não foram. Passou direto para eu e uma irmã. Passou para os dois? Passou direto para nós. Aí, que bom. É. Porque meu pai não é de roça. É, pessoal, vocês que estão vendo o canal do Cício da Madalena, que tem bens que nem o Cláudio, que tem bens que nem o seu Gustavo aqui, ó. Por favor, toma isso aí como exemplo, porque tem gente que está vendo agora, nesse momento, o vídeo e está com as mãos agarradas nas coisas e os filhos aí. E não faz isso não, não faz. Minha mãe também fez isso, graças a Deus, minha mãe fez isso. Ela tem 81 anos hoje, já passou o nome dos filhos. O pouquinho que ela tinha, ela passou para nós. É, vem desde o tempo meus avôs. Meus avôs também foi assim, ele, em vida ele passou já para a família, eu vim acompanhando. Ô tio Gustavo, o senhor tem os olhos bem azuis, eu vou até focar aqui, pra, olha lá, bem azulzinho. O senhor tem descendência de italiano, alemão, o que que é? Não, todo mundo pergunta aí, mas o papai fala que meus avôs vêm do Rio, carioca. É? É, vêm do Rio de Janeiro, o papai fala comigo. Isso deve ser os meus tataravô, bisavô, não conhecia. Papai fala que eles vieram do Rio. E que né? Coisa, né, Madalena? Na idade dele, os olhos estão perfeitos, graças a Deus, né? Então todo mundo pergunta se é de italiano, não tem. E o tratorzinho, está quantos anos com o senhor? Ah, o tratorzinho, faz parte... Mas é do pai do senhor, né? É mesmo, um 65, foi o papai que tirou do zero. Agora o outro, o 35, eu comprei, mas já faz par de ano, né? Ah, o Claudinho comprou dois, tirou um... Zero, né? Tirou um zero usado, então até com quatro aí. Com quatro, é, e aquele ali é xodó dele, né? É. Aquele ali, ele desceu ali e falei, Madalena não tá 5 por hora. Falei pra Madalena, não tá 5 por hora, cuidadoso. É. Cuidadoso. É. E eu vejo que o senhor é cuidadoso porque o senhor veio descendo e o senhor não me viu, eu tava atrás e o senhor não me viu. Aí o senhor tá com o ouvido bom, hein? É, aí eu desci, quando eu dei aquela seguradinha no freio, porque a caminhonete tava indo mais rápido, ele escutou, rapaz. Escutou e deu aquela olhadinha, aquela assuntadinha de lado assim, falei, opa, já escutou. E aí, então, fala pra nós mais um pouco, agora dessa capelinha aqui, que eu vi essa capelinha aqui do lado. Essa foi o Claudinho. Qual foi a ideia, Claudinho? A ideia... Um agradecimento, o que é? Ah, nós somos de religião, né, nós somos católicos e assim, a gente é praticante, certo? E eu sempre também tive muita religião, eu sou do movimento da renovação carismática, sempre gostei muito. Uhum. Então, quando eu cheguei aqui e nós começamos a mexer e mudar um pouco a maneira de pensar, eu achei que a primeira coisa que a gente precisa é a bênção de Deus. Aí nós fizemos a capela, o padre de vez em quando vem rezar a missa. Aí o pessoal que dá em volta... É, a gente chama os vizinhos que são católicos também e vem rezar com a gente. Depois eu vou gravar aqui pra você ver que capricho que ficou lá. Muito bem feito. Ô, meu amigo, é uma pergunta, às vezes é até meio estranha, mas quando o senhor era menino, menino assim, quando eu falo menino, de 13, 14 anos, o senhor já morava na roça? Toda a vida. E tinha medo de alguma coisa andando aí à noite, não? Ah, de noite eu saía que tinha medo. Tinha? Mas aqui tinha onça? Olha, hoje eles falam que tem dessas mais pequenas, mas eu ainda não vi não, mas eles falam que mas tem. Mas assim, já. Seria não a parda, né? É. Seria mais o jaguatirica? A parda. É. A parda? Opa, Cláudio, fala pra nós sobre a parda. Quem já viu? O ano passado, né, seu Gustavo? O ano passado, o vizinho lá de cima tava descendo com o pessoal banhando café. Era entardecer já 6:30, 7 horas. Diz que ela passou do lado do trator. E era enorme, parda mesmo, nossa mesmo, né? Jaguatirica não. E aí eles passaram, o pessoal subiu na carreta, o pessoal que estava no trator até subiu na carreta comigo, ela só olhou e desceu. Então tinha já. Lobo tem um lobo, né, senhor? O lobo eu já vi. O lobo. Que o lobo, sabe quando que eu vi? Uma vez eu vim com a Madalena aqui e lá em cima passou. Lá no alto, lá no muro de pedra. É. Passou acho que 3. Aí nós descemos. Uns 2 dias depois nós fomos lá embaixo, na caverna lá. Descemos lá embaixo, mas rapaz, mas naquela entrada daquela caverna, fedia
uma carniça. Ali que eles moram, né? É estrume de morcego, né? Porque o morcego é hematófago, ele defeca e o cheiro das fezes e sangue, ele fede. Então, mas sabe o que nós vimos lá também? A gente acha que é lobo que mora lá. Muito resto de galinha. Muita pena, muito esqueleto de galinha. Aí o irmão Baquião falou assim, isso aqui tudo eles buscam lá, infelizmente, acaba com nossas galinhas e vem comer aqui. Mas então o senhor não viu ainda e nem quer ver, né? Ah, não tem. Não quer ver, não. E quando o senhor era jovem, o senhor gostava de cinema? Não. Não ia? Criado na roça, nem sabia o que era cinema. Nem Mazzaropi? Não. Não ia? Não. Eu falo porque eu peguei um pedacinho do Mazzaropi ainda, né? Peguei um pedacinho. Eu lembro que na nossa região eles trabalhavam todo ano para no final do ano ver um filme do Mazzaropi no circo. Circo o senhor gostava? Sim, quando eu era criança eu gostava. Ia, sempre que tinha ia? Sempre quando tinha na cidade eu ia. E, bom, ia perguntar sobre a religião, ele já acabou respondendo ali, não precisa falar mais nada, a gente já está com a resposta aqui. Bom, eu estou aqui gravando com o senhor esse pouquinho de tempo, tio Gustavo, e quero te falar que é uma honra para mim, para minha esposa que está aqui, agora mais uma vez conhecendo o teu genro, o senhor deixar esse registro para as pessoas que vão assistir e vai trazer lembrança para muitos deles, né? Porque cada vez que alguém vê um vídeo desse, traz lembrança. Lembra de um pai, lembra de um avô, lembra de uma pessoa assim querida. E eu vou ficar muito feliz por isso. E lembrei de uma coisa. O senhor trabalhou todos esses anos na roça. Deus também te livrou de cobra, né? Deus te livrou de cobra também, né? Ah, Deus é que guarda. Nunca, nunca, nunca. Já há pouco tempo, eu estava no terreiro de cimento ali, ó. Tinha um punhadinho de folha lá, eu peguei com a mão. Falei, formiga que mordida, saiu sangue. Aí eu fui olhar uma cobrinha, aonde eu joguei a sua, tem uma cobrinha. Aí tinha um rapazinho aqui, falou, vamos pra cidade. Não tô sentindo nada. Aí ele pegou e chamou o Claudinho, na mesma hora, meu Gil. Ele chegou e falou, não tô sentindo nada. Ele falou, não tô perguntando, entra aqui. E me levou, não gastou meia hora, eu já tava tomando remédio. Me levaram para a fena, pousei uma noite lá. Passei bem, não senti nada, mas eu... Será que era uma... Novinha, piquitinha. Uma jararaquinha, será? Um jararaca? Eles falaram que era perigosinha, né? Eu levei a conta. Mas olha que sangue bom que Deus deu pra esse homem, né? É interessante que não tá doendo nada, não tá doendo nada, não, mas olha se você não chega. Aí eu fiquei devendo a pregação pro rapaz, hein, que tava aí. Aí ele chamou o Claudinho, que eu não quis ir, chamou o Claudinho. Mas então o senhor creu... Até pela fé mesmo, né? Até pela fé, que não ia dar nada, mas, e não deu, mas, né? Se não fosse o rapazinho, eu ia para sentir mal. Porque... É porque depois vem o efeito, né? Não foi dentro de meia hora, eu estava já medicado. Mas isso em todos esses 80 anos, 88 anos de vida que o senhor tem? Só essa vez. Eu ando muito pro mato, tudo, só essa vez. E no terreiro de cimento ali, um punhadinho de... Quer dizer, uma coisa que é porque estava quente, né? Ela com a brilha novinha, estava enrolada debaixo da sua e não deu para ver. Graças a Deus por isso, né, tio Gustavo? Quando eu cheguei na cidade, aí eu pedi para fazer o exame separado, fui num laboratório particular, pedi para fazer o exame, para ver como que tava, né? Aí a moça do laboratório me ligou na hora, ó, não consegue medir o nível do veneno. Está o máximo, não tem aparelho para medir mais. Foi aí, eu falei, gente, vamos rápido. Aí nós fomos para Alfenas, e foi 3 dias, né, seu Gustavo? Que eu posei só uma noite, tá? E aí nós voltamos, ele já estava melhor. Mas segundo o médico, se não tivesse acudido a tempo, tinha dado problema. Mas é que aí no Conceição do Barro Preto, eles já me aplicaram remédio. Eu fui para a Fena, fui com o remédio aplicado no braço. Você vê a resistência de uma pessoa que não bebe, que não fuma, que ama a natureza, que come bem. Essa é a resistência, né? É a resistência, o senhor tem uma resistência, apesar de estar na idade de 88, mas vendo um homem assim que nem ele, com essa saúde de ferro... Que eu vi que era cobra, eu falei assim, Deus toma conta de mim. Tomou. Aí Deus usa os anjos, que é genro, que é companheiro de serviço, porque eu percebi que o senhor, pela fé mesmo, o senhor não ia. Não, eu não estava sentindo nada, né? Que coisa, né? Porque interessante que o efeito era para ser quase imediato, né? Se ele me leva aí rápido, eu ia sentir mal, né? Mas aí... Graças a Deus que... Não gastou meia hora, já estava no medicamento. O senhor sabe que Deus te abençoou grandemente, viu? Bom, vamos dar uma finalizada então na gravação contra a minha vontade? Porque se nós fôssemos ficar aqui, nós íamos a tarde toda, né? Agora, se o senhor permitir, posso fazer uma gravação dessa casa? Claro, posso?
Então aqui está o Cláudio, que agora é o novo comandante. E eu gostei dessa, né? Agora já passou a bola para ele, não? Se ele concordar, né? Se ele concordar. É. Então nós vamos gravar agora essa bênção que nós estamos aqui. Bom, agora nós vamos gravar o interior da casa. Essa aqui é uma pequena entrada. Olha o chão. Um pequeno hall. O chão de madeira. Soalho de madeira. Né? E eles estão assim, são muito carinhosos com as coisas, né? Antigamente o homem chegava, aí já vinha aqui, quando ele era recebido, o chapéu já ficava aqui, ó. O chapéu já ficava nessa peça aqui. Haja vista que tem um aqui, né, Madalena? Ó. Que coisa linda, né? Esse aqui. Esse aqui foi restaurado, o Cláudio, ou você já tinha ele aqui? Oi. Esse móvel eu mandei fazer. Muito bom, né? Essas cadeiras eram do meu bisavô. Seu bisavô? É. Olha, pra vocês verem aqui, ó. Coronel Casimiro. Então tem esse hallzinho que eu mostrei de entrada. Esse quarto aqui, eu não sei explicar, dizem que tinha um quarto que era mais interno, Cláudio? Não, é o outro. É o outro? É, tá. Aqui é a sala, olha só. Deixa eu só voltar ali pra me poder filmar. Ah, tá aqui, ó, esse aqui, ó. Esse aqui quem que é? Esse é meu avô do lado do papai. O avô do lado do seu pai? Do lado da mamãe. Como é que ele chamava, seu Gustavo? Joaquim Agostinho. Ele era descendência de? Não, ele é prefeito do Rio de Janeiro. É esse que, esse daqui que é a família que trouxe os teus olhos azuis, então. Aí aqui nós temos mais um. Do lado da mamãe, aqui é de lá. Esse daí é a mãe e o pai da minha sogra. Tazinho. Que coisa boa que vocês têm aqui guardado, gente. E tem mais um ali. Ali é quem? Quem é esse aqui, tio Gustavo? Esse é do lado da mãe, meus avôs. Gente do céu, o que que é deixar as coisas guardadas? Como que mexe com... E eu sou João Agostinho, a dona Nosa. É o Enir Candiço, de testemunha. Que são pais do seu Gustavo. É. Esses dois aqui, eles eram testemunha do casamento? Do casamento. Eu lembro quando o senhor passava lá no interior, levava foto para fazer esses quadros. Também tenho. Eu, minha mãe, meu irmão, minha irmã. Aqui mais um quarto, né? Isso. E olha. Eu quero mostrar uma coisa. A janela. Você tá, a luz aqui pode acender, Cláudio? Pode. Quero mostrar para vocês isso daqui, ó. É de esteira? Feito de taquara. Opa. Feito de taquara, gente, ó. Olha o capricho. Chique, né? Olha o capricho. Aí você que pintou, Cláudio? Foi. Deu um trato aqui, gente. Pensa bem numa esteira dessa. E a lâmpada também. A lâmpada também tem ali. Não sei se foi o Cláudio que fez. A lâmpada tá apagando. É, um contato só na... Deixa eu achar a lâmpada ali, porque... A janela de madeira, do jeito que eu gosto. Olha lá, gente, ó, feita tudo esteira, ó. Vou até pegar por cima pra vocês verem. De bambu aí, né? Bambu, né, Cláudio? É. É. E a janelona também, aquela janela antiga, de madeira de lei. Isso deve ser peroba, coisa assim, ó. Mas, lá em cima que ele tem. A caixa de peroba. Você guardou? Ó, que beleza, eu lembro isso aí. Eu quando era criançona, eu gostava de filme de faroeste, tinha aquilo ali pra lavar o rosto do camarada, lavar, eu lembro. Gente, vamos lá? A bacia de água, é. Mostra esse batente aqui. Esse batente. Mostro? Vamos se mostra. Coisa mais linda. Olha só. Que, eu não sei não, mas... Tem dois quartos ali, gente. E aqui nós temos mais. Por isso que eu falei que eu gostaria, na época, de ver essa casa... Agora eles restauraram aqui, ó. Mais esteira no teto, gente, ó. Não, foi embaixo. Mais um quarto. Aquele quarto que é o quarto interno, Cláudio? É, tá. Aquele que, ó, você sabe por que tem o quarto era interno? Era pra segurar as moças, é, né? É. Tinha que aí, ser ó. Interno e mais alto, você sabe, né? Pra não pular também. Não. Olha o que o Cláudio falou. Aqui ficava o casal, né? Aí é o quarto onde ficava o primeiro quarto do casal. Aqui ficava as moças, ó. Esse quarto era das moças. O que que ele falou? Eu tinha que ficar interno depois do quarto do casal e aqui tinha que ser alto, ó. Aqui, ó. Tinha que ser alto pra não pular. Mas ele é pequenininho? Pra não descer lá pra... A noite ela abria a janela e pular. Olha o que o Cláudio me falou. E aqui sempre é assim, gente, ó. Sempre tem uma janela de um lado e do outro, né? E os cômodos, antigamente, não eram tão grandes. Mas tem um belo de um berço aqui. Olha aqui. Olha isso, gente. Quer deitar, Dani? Quer deitar? Que coisa mais linda. Tem dois pivôs aqui, ó.
Que capricho! Aí, nem é aquele é, do carro de boi? Dá uma olhada, pessoal. Ó, tem dois pivôs. De balanço. Ó, olha, que capricho, lindo, ó. Né? Rapaz, tecnologia do século quase passado. Tem ali um mancebo, um outro mancebo? É, o mancebo geralmente sempre tinha mesmo nos quartos, né? Vamos lá, então? Escapou o pauzinho lá do mancebo. Oh. Vamos lá, as portas, como sempre, as portas, né? Ó, madeira. E sempre assim, ó, sempre duas janelas. Sempre duas janelas, era bem iluminado, bem arejado. Rapaz, você está de parabéns pelo bom gosto. Mais um quarto ali, ó. Mais um quarto aqui. Os bichinhos lá da cama. É. E é um quarto pequeno, mas era um quarto muito bem feito, né? É. Pelo que eu estou vendo. Vocês moraram aqui quantos anos? Agora esse aqui eu gosto, pessoal. Dá uma olhada. Isso aqui eu gosto. Esse aqui já é original? Eu coloquei os pios antigos, que eu peguei antigo, mas. Isso aí é ladrilho, né? É ladrilho. Geralmente esses ladrilhos são português, né? É. Aqui uma mesa para, por enquanto, seis pessoas. Uma namoradeira... Não, aqui um telefone. Mesinha de telefone. Tem um rapaz, Cláudio, que ele está restaurando isso aqui. Lá em Rio. Restaurei isso aqui, ó. Isso que você restaurou? Restaurei, falta ela. Ah, então aqui também tem. Ah, sim. Essas aqui era para reunião. Digamos que era a reunião das decisões, né? Esse quadro tem mais de 200 anos. Deixa eu passar daquele lado, bem. Gente, eu ganhei do tio que gosta de antiguidade. E é em relevo. Ah, Madalena, por favor, mostra pra nós lá. Que olhando assim... Aqui, ó. Aqui, ó. É um relevo. A mesa, né? A mesa. Mesa, toalha, aqui a toalha. Que técnica será que é essa, não, gente? Acho que é gesso, né? Isso aqui é gesso. Deve ser pesado demais. Ah, eu imagino, hein? Muito bem feito. Eu ia restaurar ele, mas fica em 6 mil. Quer dizer... Aí eu falei, um dia, né? Será que valeria a pena, Cláudio, restaurar pela beleza dele? Então... Assim, será que não tiraria? Não, é por isso que é 6 mil, porque aí é uma pessoa especializada, né? Aqui, R$500 restauraria, mas eu acabaria com ele, né? É, verdade. Sim, é melhor deixar assim do que fazer feio. Isso, alguém que realmente só trabalha com isso, né? E aqui na região tem? Não. Não, né? É no Paraná que tem, pessoalmente. Aí, tá vendo? Já mandar isso aqui pro Paraná já é uma complicação, né? Olha só, registrando um quadro que eu nunca imaginava ter o privilégio de ver. E estou vendo aqui. Que bom, né? Agora aqui nós temos uma modernidade, né, Cláudio? Que já é aquele box ali, né? Aqui não tinha banheiro, né, seu Gustavo? O banheiro era na horta, era privada na horta. Que a água passava e levava. Sim. Entendi. Aí vocês fizeram, deu um trato. Olha lá, Madalena Pia, gostou dos pés? Uhum. Tentamos deixar mais original possível, mas... Não, mas deixou. Aquele lá também, ia falar que era ladrilho, mas é piso, né? É imitação. Imitação. Agora esse aqui é, esse ladrilho. Olha, eu consegui ladrilho, pessoal. Aqui, ó, esse aqui, tô achando que é até português, viu, Cláudio? Tem jeito que esse, a maior parte dos ladrilhos que eu conheci vem de Portugal. É. Ah, aqui, ó, tranca. Quem conhece a tranca, vai ter muito de nego falando assim, eu! Olha lá a tranca. Ó. Aqui, ó. Essa é a famosa tranca. Tira pra cá. Força, nega! Força! Joga pra cá, né? Aí. Eu tô tendo aqui pra cima. Aí, ó. Ela fecha a janela e automaticamente a trava fica aí. E aqui pra fora nós temos o que de bom? É uma cozinha separada. Olha, gente. Meu pai do céu. Que coisa boa é ver isso, viu? Uma fiadinha d'água ali. Madalena. Oi. Olha lá a bateria que você me pediu. Ah, a bateria. Ela tá me cobrando uma daquela, Cláudia. Quer que faça uma bateria para ela. Acho sabe que é a bateria, sabe, né? Sim. Sabe, né? Tem gente que não sabe. É. A bateria de hoje, o cara pensa que é tocar rock, os tocar samba. Mais moderno, um fogão grande. Ah, mas tá bom. Ah, você fala ali? É. Mas tinha. Forno já sabe. Antigamente muito. Tinha. Antigamente acho que tinha, né, Cláudio? Tinha. Aqui tem um forno. E essa parte aqui também tem quantos anos, mais ou menos? Porque pelo que eu tô vendo é original, né? É original. Não é parte da casa. A cozinha era ali onde vocês gravou que tinha mesa. Ah, então isso aqui... Aqui é outra parte. É posterior à casa. Ah, é? Mas assim, não era um paiol, não. Aqui deve ter uns 50 anos. Não, era uma casinha. Era uma casinha. Ali é um quarto, ali é um banheiro. Ah, tá. Entendi. Aí a gente passou a cozinha pra fora. Fez bem, ficou né? Ficou tão bom, né? Ficou bom. Ficou bom mesmo. Ficou ótimo. Aí o meu amigo disse que tem um carro de boi aqui pro fundo. Tem. Opa, o que eu tô encontrando aqui, gente, ó. Você viu que tem uma rei lá pendurada? Você nem viu o nome disso? Vi sim.
Ah, agora aqui, Cláudio do céu, que diferença da outra vez que eu vim, rapaz. Que diferença, que trato que você deu, hein? Eu não falei que você tá vivendo agora? Tô falando? Isso aqui sim é viver, ó. Isso aqui não tinha, pessoal. Olha que capricho que ele é. Tem um capricho muito grande. Dá uma olhada nisso aqui. Ai, gente, pra fazer uma casa assim, ó. Ah. Pra fazer desse jeito lá. Não, dá pra fazer. Daí fazer. Se for barrear, já dá pra barrear. Mas o bambu suporta mais. Deve ser. Esse aqui é uma debulhadeira? Não, não é, né? É. Debulhadeira de milho? É. Ah. Aí o primeiro engradado da Coca-Cola. Você gosta de coisa antiga? Olha só! Rapaz, você deve guardar isso com muito carinho, porque eu tô vendo que ele muito, ele é original mesmo. Você só pegou e não quis mexer, né? Bom, Coca-Cola, ó, 10% pro Cláudio ali, ó. Guardou, se quiser comprar, vem buscar. Aí você vai ter que pagar bem. Isso aqui não tinha, Cláudio, ó. Isso não tinha. Olha, gente, essa água aqui, ela vem lá da serra, né? Vem. Lá daquele mato, né? Vem lá daquele mato, pessoal, ó. Vem lá daquela região lá. Vem, passa por ali, vou até mostrar pra vocês ali. Aí o Cláudio muito caprichoso, ó. Olha o que ele fez aqui. Faltou uma rodinha d'água, ou então um monjolo, né? Pois é. Aqui, mas ó. Sabe, né? Aí desce, esse lago. Opa, tem um peixe bonito ali dentro, moço. Olha lá o bichão lá, ó. Dá pra ver aí? E aquele outro lá embaixo? Tem três peixes. Tem três? Capricho. Um, dois, três. E ele tem um pé de jaca ali, né, Madalena? Sim. Famoso pé de jaca. Ô tio, aquele pé de jaca lá, o senhor calcula mais ou menos a idade dele? E ela é grande, né? Vamos botar aí uns 100 anos? Ah, muito mais. Muito mais? Porque o senhor comprou aqui faz uns mais de 50, velho, desse tamanho. Então. Não tem diferença, não. Mas um dia eu vim aí, mas o que tinha de jaca? É, lá, tá pequenininha ainda. Tá miudinha, né? Ah, dá pra entrar lá dentro, quer ver, ó? Olha lá, pessoal, deu pra vocês verem daqui, né? Olha. E é assim, ó. Lotada. As vacas descem aqui pra comer jaca, quando tem muita jaca sobrando. As vacas vêm comer. Tá vendo lá quanta jaca? Olha. Dá pra ver, né? Quem gosta de carne de jaca, pronto. Vai ficar com vontade. Agora eu vou mostrar algo que eu sou apaixonado. Você já viu no canal e vai ver aqui. Mas antes disso, isso aqui também não tinha, né, Cláudio? Isso. Você só restaurou? Olha lá. Gente, isso aqui foi feito então, pelo que o Cláudio falou que tinha, já entendi. Foi feito pra tua esposa lavar roupa aqui? Aqui, ó, Madalena, você não disse igual de um batedor? Então, batedor dele eu tenho um de madeira. O batedor dele é tão caprichado que uma criancinha ia querer escorregar aqui, ó. Batedor e aqui do lado. Tanto, né? Ué, Madalena, dá até pra fazer um desse pra você, nega. Pois é, dá sim. Que beleza. É. Também acosta depois de um deixa dia lavar, de trabalho. Deixa eu lavar um pouco de roupa aqui. É. Peraí, deixa eu lavar minha blusa. Lava sua blusa aí. Deixa eu lavar minha blusa aqui. Olha lá, olha lá. Matar à vontade. Já fez muito isso na vida. Olha lá. Eita, no tempo que eu era criança, meu Deus do céu. Aí enxagava lá, torcia lá. Aí à tarde não conseguia nem andar. Agora eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês. Deu até a volta ao contrário. Aqui, gente, olha. Coisa mais linda do mundo. Coisa mais linda, que nem diz um amigo meu. Um carro de boi. Cláudio, veio da onde? Esse carro era do... Eu comprei de um cara aí, mas era do pai de São Gustavo. Ah, você só resgatou. Eu comprei de volta, é. Mas, gente, nesse carro de boi, tio, que levava rapadura pra ventania? É. Aí o teu pai vendeu... E o Cláudio foi lá e trouxe de volta. Resgatou, né? Resgatou. Tá vendo, gente? O que que é o amor de família? Vai vendo. Aí é onde que eu falei, que o rapaz falou que começa com essa peça aqui, tem um nome. Essa tem um... Tô mostrando, mas vou mostrar agora, ó. Essa peça tem um nome. Até essa aqui também tem um nome. Essa tem outro. E ele falou que vai falando. Só aqui é três. Aqui, ó. Chaveia.
a orelha para segurar a canga do boi, aqui era o pigarro, e aí vai. Aí vai indo, né? Aí ele conta isso aqui também como peça. É isso. Esse aqui como tá peça. Os fueiros. Todos os fueiros, 6 de cada lado. Você vai mandar fazer a... Ah, mas deixa por causa que é mesa. Ah, usa como mesa, não vai... Mas faz, de vez em quando nós frita um peixe ali, faz um arroz, nós come nele. Olha lá, fogãozinho no cantinho ali. Panela de ferro grande para fazer 3 frangos. Rapaz... Eu tenho uma dessa aqui, só que a minha é pequenininha assim. É, miudinha. Essa mesa também deve ser nova, aí, pessoal. Aí o Toninho Baquião fez. É, esse mesmo. E tá perfeitinho, né? Balanceadinho, né? Balanceadinho, era bom levar ali, claro, pra nós botar ele pra funcionar um pouquinho. Não tá funcionando porque é muita água, tem que ser só na torneira, quase pingando. Ah! Baixar o ponto dele. Baixar o ponto. Por causa dele é muito pequenininho. A batidinha dele. E essa mesa também não é mesa nova, não, vocês conhecem, né? Você nem falar. É a mesa que tinha gaveta ainda. É. Né? É. Minha mãe tinha uma dessa. Essa raridade, você achou onde? Olha isso aqui, que lindo. Essa aí era da casa da minha avó. A casa da minha avó foi o primeiro hospital do Barro Preto. Aí era de dar banho no hospital, nas crianças. Nas crianças? Ah, que legal. Isso aqui é ágata? Argate, né? Como é que fala aqui? Vocês falam ágata. É ágata. Chama de argate. Que isso aí é o ferro fundido? Isso aqui é de dar banho nas crianças. Olha. Aí aqui entrava água quente da serpentina. Sim. E aqui entrava água fria para temperar. Mas olha só que coisa, hein? Que relíquia, né? É peça muito linda, não? Linda. Muito você bem feita. Você ia encher de suculenta aqui já. Ai, meu Deus do céu, viu? E aqui não tem nem comparação. Essa aqui é uma panela moderna, mas aquela ali, aquela é o sonho. Essa, ó, essa é o sonho. Coisa boa. A Madalena tem uma pequenininha, né, velho? Que cabe desse, aí dentro, não eu cabe tenho, pequenininha eu tenho sua? Desse. Cabe aí dentro, eu né? Cabe minha pequenininha assim. É, miudinha. Deixa eu só focar nela lá. Esse ferro não é de cobrasa. Olha, gente. Bota em cima da chapa. Dá uma olhada no ferro de chapa aqui que a gente fala, ó. Ferro de chapa? É, você, pega, você pegava ele, colocava em cima da chapa, ele permanecia... Que, é isso. Na chapa, isso. E passava a roupa. Passava o pano de prato, passava o guardanapo. E ele tem um aqui, ó. Esse eu não conhecia. É, esse é antigo. E ó, tá bem no cantinho aqui, quem vê tá esquecido, tá não, viu? É aquela ali? Olha só, gente, o capricho, ó. E existe essa planta aqui, ó. É aquela lá. Que simplesmente você sabe o nome dela, Cláudia? Ah, eu não sei. Nem imagina. Que linda, rapaz. E olha só, ela dá. Ele colocou duas qualidades de trepadeira. Uma é essa e outra é essa daqui, ó. Fechadinho mesmo, hein? Ó. Não, é fresco. Você com sal. Como é que aqui é fresco? E aqui tá, ele fez muito bem feito, colocou tela. Eu gostei. Né? Aí, conclusão. Deixa a caminhonete guardada aqui. Eu copiei a ideia. Olha, Madalena, essa aqui eu nunca vi, bem. Primeira vez. Linda, né? Primeira vez. E como tu tem a primeira vez... Que é mais linda. Que chique. Muito bom, bem. Gostei. Agora eu vou ali com eles que eu quero gravar a capela que ele fez. Olha, gente, que coisa interessante. O que, que a fé de uma pessoa faz? Esse moço, casado com a filha do senhor, que eu chamo de tio Gustavo, ele é tão caprichoso que até essa igrejinha aqui para reunir os fiéis aqui em volta ele fez. E falou para mim que ele fez para agradecer a Deus por tantas bênçãos que eles têm recebido. E ele mudou muito isso daqui, mudou muito. Depois que ele entrou na família, quanta coisa boa foi feita e ele vai continuar fazendo, como eu já mostrei para vocês ali embaixo. Esse paiol já tinha, quando eu conheci aqui. Aquela casinha também já tinha. E ali não tinha, era só um barracãozinho comum. Já deu uma ótima melhorada, né? Mas essa capelinha aqui, essa foi no capricho. Bem pensado, né, Cláudio? É. Bom, já falei que o motivo que você fez foi em agradecer, né? É, sempre. Nós sempre temos muita fé, né? Então, é um lugar pra gente se reunir. Retirar. Cabe quantas pessoas aí? Ah, cabe até umas 10 pessoas. Não bem acomodado, mas cabe. Mas cabe, né? Você vai abrir lá? Pô. Vamos lá, então. Você deu a chave pra ele certo, então, ou não? Deu?
Ele só pediu que vocês não reparassem, porque como dá um trato melhor quando vem pessoas aqui, né? Quando o padre vem. Agora vocês veem o capricho dele aqui, ó. Olha só. Muito bem feito. Fez uma cruz estilizada e dentro um crucifixo muito caprichado. Essa pedra é a... Que bonita. Acho que é Piracema. É, tá ser assim. Aí de um lado, Nossa Senhora lá, São José, é isso? Isso. Do outro, Sagrada Família, Nossa Senhora do Café. Aí do outro lado. Muito caprichoso, né? Muito, Nossa, muito mesmo. Café. E aqui em cima, o protetor das lavouras. Deixa eu dar uma olhada. Vou entrar aqui agora. Vocês só não reparam, pessoal, por favor, porque é, quando tem algum... Ah, aí sim. Ah, tá. Aqui tá. Então ele fez, caprichou, muito bonitinho, bem arrumadinho. É, muito bonitinho. É, aqui em cima. Olha, ficou, mas no capricho mesmo, hein? Eu vou terminar a gravação naquele crucifixo ali, gente. Agradecendo a Deus por todas as bênçãos que nós temos recebido. Peço que aqueles que não são inscritos se inscrevam no canal. Os que são inscritos, comentem e falem para nós o que vocês acharam do nosso trabalho nesse lugar. E que Deus abençoe a família do seu Gustavo e, logicamente, a nossa também. Um abraço a todos.